Devolva todo o mal para o seu pior inimigo com esse clamor a São Bento, São Miguel e São Jorge. Você já sentiu que existe uma energia invisível tentando atrapalhar sua vida? Que alguém, mesmo longe, lança contra você pensamentos e desejos ruins. Hoje, vou apresentar uma oração poderosa a 3 santos guerreiros, São Miguel, São Jorge e São Bento, que não apenas protegem, mas também fazem o mal retornar para quem o deseja. Se quer entender como se proteger de ataques espirituais e transformar energia negativa em aprendizado para o inimigo, fique comigo até o final. Prepare-se para uma proteção que vai além do que os olhos podem ver. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Vamos começar! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó poderoso São Bento, São Jorge e São Miguel Arcanjo, santos guerreiros de luz, que combatem todo o mal com a coragem do céu e a verdade de Deus, venho diante de vós com o coração voltado para o alto, suplicando com firmeza por auxílio, proteção e libertação diante da maldade que meu pior inimigo insiste em lançar sobre mim. A vossa presença sempre esteve associada à ação direta contra o que há de mais escuro e perverso neste mundo. Por isso, recorro à vossa intercessão diante do Altíssimo, para que aquilo que vem sendo tramado contra mim perca todo o efeito e retorne ao nada de onde partiu. São Bento, com teu sinal sagrado da cruz, foste conhecido como aquele que repele o que é mal, afasta venenos ocultos, repele palavras lançadas com intenções destrutivas, desfaz armadilhas escondidas e corta, como lâmina celeste, os laços que o inimigo tenta colocar em torno de nós. Que por tua intercessão, tudo aquilo que meu inimigo tem tentado contra mim seja agora neutralizado pelo poder de Deus. Que toda cilada, toda falsidade, toda mentira que saia da boca dele, todo plano traçado nas sombras, toda tentativa de prejudicar meu nome, minha vida, meus caminhos, minha mente ou qualquer aspecto da minha existência seja agora enfraquecido e anulado sob o olhar atento do céu. São Jorge, cavaleiro invencível, defensor do bem e do justo, que avança sem temor mesmo diante de dragões e monstros invisíveis que se alimentam de inveja, maldade e traição. Tu que caminhas armado com a luz da verdade e da coragem, vem à minha frente neste momento. Passa à frente de tudo aquilo que esse inimigo tenta mover contra mim, corta com tua espada aquilo que vem escondido, disfarçado, camuflado. Que as portas que ele tenta trancar para mim se abram pelo poder de Deus, que os caminhos que ele tenta desviar com mentiras sejam corrigidos pela justiça divina. Que toda tentativa de me atingir, de atrasar meus passos, de me abalar emocionalmente, de me lançar em sofrimento seja impedida, que ele fique paralisado diante do escudo invisível que o céu coloca ao meu redor. São Miguel Arcanjo, príncipe do exército celestial, comandante das batalhas do Altíssimo, tua presença se impõe onde há ameaça, onde há sombra, onde há ódio e intenção de destruição. Que tua espada flamejante esteja agora erguida entre mim e aquele que se opõe ao bem em minha vida. Que tua presença vá ao local onde esse inimigo planeja, deseja ou tenta agir contra mim e o silencie, o neutralize, o afaste completamente de meus caminhos. Que ele perca toda a capacidade de me prejudicar, que aquilo que ele deseja para mim jamais se concretize. Que os olhos de Deus estejam sobre cada pensamento dele, sobre cada palavra dita, sobre cada atitude praticada ou desejada, e que nada disso prospere, porque aquilo que está sob os cuidados de Deus, ninguém pode destruir. Que a luz do céu agora me envolva de maneira absoluta e me isole de tudo que é injusto, cruel, dissimulado ou traiçoeiro. Que o olhar do Pai Eterno acompanhe cada passo meu, que minha mente esteja firme, protegida e guiada por sabedoria. Que minhas decisões estejam sob uma vigilância divina, impedindo que qualquer interferência externa, mal intencionada, manipuladora ou destrutiva tenha algum tipo de espaço em minha vida. Que a proteção dos 3 guerreiros do céu, São Bento, São Jorge e São Miguel, me acompanhe em todos os lugares, no silêncio, na multidão, no descanso e no movimento. Que meu descanso seja blindado contra qualquer interferência maligna, que meus sonhos não sejam tocados por quem tenta me atingir de forma invisível.
Que esse inimigo que me ataca, me inveja, me persegue com palavras, pensamentos ou ações, seja impedido de me alcançar. Que as portas que ele tenta usar para me atingir estejam fechadas. Que os que o apoiam, o encobrem, o aconselham ou se alegram com o mal que ele pratica também percam qualquer influência sobre mim. Que tudo aquilo que é dito contra mim nas sombras, nos cantos escondidos, nas palavras venenosas, nos pensamentos de destruição, seja esvaziado, e que retorne a ele como um espelho, revelando-lhe a verdade de sua própria maldade. Peço ao Senhor do Universo, pela intercessão desses 3 guardiões celestes, que esse inimigo não encontre caminho algum por onde me atingir. Que toda tentativa de sabotar meus passos, meus projetos, minha vida emocional, espiritual, material, familiar ou profissional, seja impedida de chegar até mim. Que o escudo de São Miguel esteja ao meu redor, que a oração de São Bento ecoe contra toda negatividade, e que a lança de São Jorge afaste de vez aquele que tenta me atingir. Que cada um de meus dias seja preservado da contaminação que esse inimigo tenta provocar. Que se levanta contra mim com palavras fingidas, com falsidade disfarçada de gentileza, com fingimento disfarçado de ajuda, com dissimulação disfarçada de amizade, seja agora desmascarado e mantido à distância segura da minha realidade. Que as mentiras dele não encontrem ouvidos para se espalhar. Que a presença dele não tenha espaço em minha vida. Que as intenções que ele guarda no coração sejam bloqueadas pelo poder de Deus e pela autoridade dos santos guerreiros. Confio que não estou só. Confio que nenhuma maldade é maior do que a ação do céu. Confio que, mesmo que o inimigo tente se esconder por trás de sorrisos ou silêncios, tudo será exposto diante do olhar de Deus. Confio que os santos guerreiros não se calam diante da injustiça, não se afastam diante do perigo e não abandonam aqueles que clamam com fé e constância. Por isso, continuo de pé, vigilante, guardado e com a alma voltada para o alto, onde está o verdadeiro socorro. São Bento, afasta todo veneno. São Jorge, corta toda falsidade. São Miguel, afasta toda ameaça. E que esse inimigo, tão obstinado em sua maldade, se depare com um muro invisível, intransponível, inexplicável, que o impeça de qualquer avanço. Que o Senhor dos céus o detenha, o faça recuar, o mantenha afastado de mim. E que meu espírito, minha mente e meu caminho estejam livres da sombra que ele tenta lançar. Assim seja, sob o olhar eterno de Deus. Santos guardiões das causas mais urgentes, celestes combatentes do mal que assola a vida dos que clamam com sinceridade, neste instante de recolhimento e sinceridade venho buscar, por meio da intercessão de cada um de vós, a ação divina sobre a minha vida, pedindo que toda e qualquer maldição que tenha sido lançada contra mim por meu pior inimigo perca toda sua direção, e que não encontre mais abrigo em minha existência. Que essa maldição, carregada de inveja, ódio, desejo de destruição e injustiça, retorne de onde partiu, não por vingança, mas para que aquele que a lançou enxergue o peso e a verdade do que tentou trazer sobre alguém inocente. Que ele compreenda o caminho certo e jamais insista em agir contra os planos do céu. Que essa maldição, qualquer que seja sua origem, por palavra dita, pensamento, desejo sombrio ou ato material, seja rejeitada pelas mãos divinas, como uma flecha que volta ao arqueiro. Que tudo aquilo que foi projetado contra minha mente, meu corpo, meu trabalho, minha dignidade, minhas escolhas ou meus passos, perca completamente a energia e o sentido. Que nada de nocivo permaneça. Que o céu, com justiça e vigilância, intervenha agora mesmo, cortando o ciclo que essa maldade tenta perpetuar. Que toda tentativa de me amarrar espiritualmente, me abalar emocionalmente ou me atrapalhar materialmente seja agora revertida, não apenas como resposta justa, mas como advertência clara para que aquele que me ataca compreenda o limite que jamais deveria ter sido cruzado. Peço aos céus, com toda a sinceridade que habita em meu coração, que a presença de São Bento, mestre na resistência contra as armadilhas do maligno, esteja diante de mim como escudo silencioso. Que ele caminhe ao meu lado, sem descanso, protegendo meu corpo e meu espírito contra qualquer ritual,
desejo de ruína ou palavras lançadas nas trevas. Que sua cruz sagrada, símbolo que não se curva ao mal, seja como uma parede que não pode ser transpassada por maldição alguma. Que cada pensamento ruim que meu inimigo deseja contra mim, cada armadilha plantada com malícia, seja impedida de agir e volte para a origem, não para destruir, mas para ensinar. Que São Jorge, corajoso combatente, cavaleiro que nunca foge da verdade, venha como aquele que abre caminhos, enfrentando o que está escondido, camuflado ou escondido nos cantos sombrios da intenção humana. Que ele seja como sentinela diante de mim, afastando as trevas com sua espada, neutralizando encantamentos ou manipulações lançadas com fúria e rancor. Que as armadilhas feitas em segredo se tornem visíveis aos olhos do céu. Que tudo aquilo que foi usado com o intuito de me prejudicar se perca no tempo. Que cada palavra lançada contra mim carregada de maldição não encontre eco no universo, e que cada desejo de ruína se volte contra aquele que alimenta tal desejo, para que aprenda que não se ergue nada sólido sobre a base do ódio. Que São Miguel Arcanjo, comandante das legiões celestes, esteja agora sobre mim como defensor absoluto, com sua espada em punho, pronto para cortar o que ainda tenta se manter. Que ele cerque minha existência por todos os lados, impedindo a aproximação de energias enviadas por quem busca me derrubar. Que seu olhar esteja sobre meu inimigo, aquele que insiste em tramar contra mim, para que veja e sinta o retorno do que lançou, não como castigo cruel, mas como alerta justo. Que compreenda, por vivência, que o mal que se deseja ao outro tem preço, e que este recair sobre a própria alma de quem ousa desafiar o equilíbrio divino. Peço, com respeito e firmeza, que essa maldição seja cortada agora, sem vestígio, sem sobra, sem semente. Que não permaneça sombra ou ruído em meu caminho. Que minha vida siga em paz, sem influência das trevas. Que aquele que me quer mal sinta em sua própria vida o reflexo daquilo que desejou. Que veja que há justiça no plano de Deus. Que veja que nenhuma intenção impura passa despercebida aos olhos dos céus. Que esse retorno faça refletir, que esse reflexo faça mudar. Que entenda que o caminho verdadeiro não é o da vingança, da perseguição, do controle ou da destruição. Que tudo aquilo que ele lançou, seja em palavras, pensamentos, símbolos, desejos ou atos, seja como seta quebrada, e que o peso dessas ações o faça recuar. Que o céu, em sua infinita autoridade, transforme essa experiência em aprendizado. Que ele seja levado a compreender que há limites, e que todo mal praticado contra outro recair sobre si. Que seja tocado por essa verdade, que se veja diante da realidade que tentou ignorar. Que o tempo que dedicou à minha ruína se torne tempo perdido, e que ele se veja diante do silêncio de suas próprias intenções. Que minha vida, a partir deste instante, siga livre da presença desse mal. Que o Espírito Santo, mesmo sem ser visto, passe por onde essa maldição foi construída e desfaça a estrutura oculta que tentou me cercar. Que tudo aquilo que estava se preparando em silêncio seja interrompido antes de sair das sombras. Que nenhuma corrente mental ou espiritual alcance minha alma, que nenhuma energia lançada com intenção nociva atravesse a proteção que Deus estabelece agora sobre mim. Que essa barreira se mantenha dia e noite, enquanto durarem as más intenções daquele que me vê como alvo. Que o nome de Deus seja exaltado acima de qualquer tentativa humana de manipulação. Que aqueles que me observam com inveja, raiva ou desejo de me ver cair, passem a ver que nada disso tem efeito quando o céu age. Que esse inimigo entenda que não há poder maior do que a vontade de Deus. Que veja que nenhuma trama, por mais sutil ou ardilosa, prevalece quando o coração de quem busca viver em paz está voltado ao que é justo. Que São Bento faça cair por terra cada encantamento. Que São Jorge desarme cada armadilha. Que São Miguel esteja sobre mim com autoridade inquebrável. Que essa maldição, agora identificada, seja como poeira diante do sopro divino. Que minha vida volte a caminhar sem a carga que meu inimigo tentou impor. Que o cansaço que vinha sem motivo, os atrasos que surgiam sem explicação, as portas que pareciam emperrar sem razão, tudo isso tenha fim, pois a origem foi detectada e rejeitada pelo céu.
Que este inimigo, ao ser tocado pelas consequências de seus atos, não reaja com mais maldade, mas sim com arrependimento. Que, ao perceber o retorno do que lançou, ele se veja diante de uma escolha real: persistir no mal e se afundar, ou voltar para o que é justo e encontrar paz. Que ele não tenha mais sede de destruição, mas seja confrontado com a necessidade de mudar. Que Deus haja, por meio do retorno da própria maldição, para lhe abrir os olhos. Que sinta o que tentou causar, e que essa experiência o impeça de voltar a agir da mesma forma com qualquer outra pessoa. E que eu, por minha vez, siga sem rancor, mas com discernimento. Que não me abale mais com esse tipo de ataque. Que mantenha meu coração preservado, minha mente clara e minha vida distante daquilo que esse inimigo tentou trazer. Que cada passo que dou daqui para frente seja guiado pela presença divina. Que a proteção dos três santos seja permanente, sem intervalo. Que meu espírito não tema mais aquilo que vem do mal, pois sei que Deus está à frente. E que aquele que me quis prejudicar receba o justo retorno de tudo que plantou. Não para ser destruído, mas para ser transformado. Porque o céu não se omite, e a justiça divina não falha. Santos da obediência, da coragem e da justiça, peço que olhem por mim neste instante, quando minha alma se encontra em pleno combate contra as sombras que o inimigo levantou contra minha paz. Diante do Altíssimo, sejam testemunhas da verdade que habita em meu coração, pois não desejo mal, não busco injustiça, apenas clamo por proteção nesta batalha espiritual que me cerca com ameaças ocultas, palavras mal direcionadas, pensamentos carregados de inveja e atitudes que visam desviar minha vida do caminho que Deus preparou. Que neste instante, cada um de vós se posicione à minha frente, ao meu lado, atrás de mim, como guardiões celestes que não hesitam diante da escuridão. São Bento, conhecedor das tentações que se lançam contra os que buscam o bem, afastai aquilo que me tenta afetar em silêncio, por ações que não vêm à luz, por maldições camufladas, por insinuações lançadas contra mim por aquele que, guiado por ódio, tenta me atingir. Que nenhum espírito contrário à vontade de Deus encontre espaço ao meu redor, e que todo laço preparado por esse inimigo se parta antes que se aproxime. Que a cruz de Cristo, sinal que carregas, esteja entre mim e toda artimanha que esteja sendo construída nas trevas. Que onde meus olhos não alcançam, tua vigilância se imponha. Que onde minha voz se cala, tua presença fale por mim no céu, e que as palavras do inimigo contra mim sejam desfeitas, sem eco, sem destino, sem permanência. São Jorge, guerreiro de Deus, tua espada aponta para o caminho certo e teu escudo defende os que enfrentam perigos ocultos. Clamo pela tua intercessão, para que esta batalha espiritual, que já tem me desgastado em silêncio, encontre agora auxílio celeste. Que as setas lançadas contra mim se percam no ar. Que as armadilhas que meu inimigo arma para minha queda sejam desativadas ainda antes de serem concluídas. Que cada vez que ele usar o nome de Deus para justificar sua maldade, que cada vez que tentar manipular com palavras doces o que traz de nocivo no pensamento, que cada vez que desejar minha ruína ou desorientação, tudo isso se volte para si como lembrança viva de que ninguém se esconde da justiça divina. Que veja, que sinta e que entenda que não se ergue nada duradouro à base de falsidade. São Miguel Arcanjo, comandante das hostes celestiais, defensor das almas diante do mal, que tua espada esteja erguida entre mim e aquele que me deseja derrotar. Que teus olhos vejam o que eu não vejo. Que tua presença se manifeste onde minha presença não alcança. Que tua palavra de ordem cale os gritos ocultos lançados contra mim. Que nenhuma tentação se firme, que nenhuma ação oculta encontre solo fértil. Que a verdade do céu caminhe comigo onde quer que eu esteja, para que esse inimigo jamais consiga me atingir com seus pensamentos, suas palavras escondidas, sua inveja disfarçada de convivência ou sua estratégia mascarada de preocupação. Que esta batalha, que tantas vezes me faz sentir sozinho, encontre agora a presença visível dos que foram escolhidos por Deus para proteger os que sofrem perseguições injustas. Que minha fé seja escudo, que minha firmeza seja chão e que a justiça divina seja resposta para tudo que esse inimigo lança contra mim.
Que não exista mais espaço em minha vida para aquilo que ele tenta projetar. Que não haja mais brechas em minha alma, em meu lar, em minha mente, para que nenhuma ideia plantada com veneno floresça em mim. Que a chama do céu incinere cada pensamento distorcido que tenha sido lançado com intenção de me afastar do que é puro, justo e alinhado com a vontade divina. Peço que essa presença constante do mal que me persegue seja interrompida. Que a ligação espiritual que este inimigo tenta manter comigo, por meio de pensamentos repetitivos, desejos de prejuízo e palavras lançadas com raiva, seja desfeita. Que não haja mais ligação entre o que ele tenta atingir e o que Deus preserva. Que essa separação aconteça no plano espiritual e se traduza no mundo visível. Que a influência dele sobre minha vida se encerre. Que suas palavras deixem de alcançar meus caminhos. Que seus planos falhem antes mesmo de serem completados. Que suas alianças com o mal se quebrem diante do poder que vem do céu. E que cada passo meu, por mais simples que pareça, seja mantido sob os cuidados divinos. Que eu não seja atingido por olhares maldosos, por julgamentos apressados ou por armadilhas disfarçadas de oportunidades. Que cada local que frequento esteja selado pela oração dos santos guerreiros. Que minha casa seja guardada pelo olhar de São Miguel, que minhas escolhas sejam fortalecidas pela coragem de São Jorge, que minha paz seja mantida pela vigilância de São Bento. Que este inimigo sinta o peso do que tenta trazer contra mim. Que não encontre mais meios de agir. Que se veja diante do vazio de suas ações. Que suas intenções encontrem resistência imediata no mundo espiritual. Que eu continue vivendo com discernimento, entendendo os sinais do céu, caminhando sem carregar o medo que esse inimigo tenta plantar. Que minha confiança no auxílio divino supere qualquer dúvida. Que os dias em que me senti fraco diante da pressão que ele trouxe sejam substituídos por dias de serenidade. Que minha mente esteja limpa. Que meu espírito esteja alinhado com o que é justo. Que minha vida se liberte, de uma vez por todas, de qualquer amarra lançada por ele. Que essa libertação se estenda ao meu ambiente, aos meus pensamentos, às minhas escolhas. Que os santos que agora invoco diante de Deus, aqueles que jamais recuam diante da ameaça do mal, estejam em ação constante por mim. Que o céu mantenha vigília permanente sobre tudo o que eu fizer. Que este inimigo jamais encontre novamente espaço para agir contra mim. Que se veja, ele mesmo, diante das consequências do que praticou. Que veja o retorno do que lançou. Que compreenda que nenhum plano arquitetado no ódio próspera. Que se arrependa. Que mude. Que volte para Deus. Que deixe de tentar me atingir e use seu tempo para reparar o que causou. E se ainda persistir, que permaneça distante. Que não consiga se aproximar mais de mim. Que não tenha acesso a nada que diga respeito à minha vida. Que tudo que esse inimigo representa perca valor diante do céu. Que minhas orações cheguem como clamor firme, não por vingança, mas por justiça. Porque quem vive em paz não merece ser alvo de quem se alimenta da discórdia. Que o ciclo de ataque se quebre. Que tudo aquilo que ele construiu com base em rancor, inveja ou desejo de dominação seja levado ao esquecimento. Que meu corpo, minha mente e meu espírito estejam cercados pela luz que emana dos céus, não para atrair admiração, mas para afastar toda escuridão. Que essa oração seja ouvida por aqueles que foram escolhidos para interceder por mim, e que nada mais tenha acesso ao que é meu sem a permissão de Deus. Que o mal não resista ao bem que me cerca. Que a verdade prevaleça, mesmo quando o silêncio for o único som. Que meu inimigo perceba, pela própria experiência, que o caminho certo é aquele que leva ao bem, à justiça e à presença divina. E que eu siga, amparado, protegido e em paz. Defensores fiéis daqueles que caminham sob os olhos atentos do Senhor, venho hoje clamar, com firmeza e verdade, pela vossa intercessão diante do trono de Deus. Que neste instante, em que minha alma busca amparo contra as ações ocultas de meu pior inimigo, cada um de vós esteja em vigília constante, não permitindo que os desejos nefastos lançados contra mim encontrem solo, nem ressonância, nem abertura,
e que tudo que ele desejar de mal contra mim seja interceptado, vire no ar e volte até ele, não por vingança, mas como resposta divina para que compreenda o peso de suas escolhas e o engano do caminho que decidiu seguir. Que cada pensamento distorcido, cada palavra lançada em segredo, cada atitude tramada com dissimulação, toda intenção que carrega veneno, toda provocação maliciosa, todo encantamento disfarçado de boa vontade, tudo que ele projeta com aparência de bem e conteúdo de queda, não encontre força para avançar em minha direção. Que a maldade com que se alimenta seja barrada. Que o intento que o move perca impulso. Que os passos que ele dá para tentar me prejudicar o levem, sem que perceba, à beira do próprio abismo espiritual. E que, ao encontrar a resistência absoluta da justiça divina, seja confrontado com a verdade que até agora preferiu ignorar. O mal jamais constrói nada sólido, e tudo que se tenta sustentar sobre a destruição alheia desmorona, mais cedo ou mais tarde. Que São Bento, sábio combatente do oculto, venha agora com sua oração silenciosa, aquela que corta as intenções mais escondidas do inimigo, aquelas que são pronunciadas sem som, apenas no pensamento. Que onde ele busca manipular realidades com palavras disfarçadas, a proteção celeste se antecipe. Que os caminhos que ele tenta fechar com armadilhas sejam novamente abertos. Que os muros que tenta erguer ao meu redor se quebrem antes de se firmarem. Que a cruz sagrada seja escudo constante entre mim e os desejos que ele alimenta contra mim. Que São Jorge, cavaleiro da resistência, guerreiro que não recua diante das sombras, se coloque agora como sentinela em cada entrada da minha vida, guardando cada passo, protegendo cada escolha, selando com bravura tudo que me pertence. Que o inimigo, ao tentar me cercar, encontre uma muralha invisível. Que cada palavra que pronuncia contra mim encontre o retorno imediato e silencioso. Que a verdade espiritual da reciprocidade se imponha. Quem deseja a queda alheia, experimenta o sabor da própria ruína. Que ele veja o que tentou me fazer. Que ele viva o que tentou provocar. Que não haja espaço mais para fingimentos, nem tempo para distorções. Que o reflexo da própria maldade o alcance sem ruído, sem anúncio, com precisão. Que São Miguel Arcanjo, comandante de todos os exércitos do céu, aquele que pisa sobre o que é falso, aquele que cala as bocas que se erguem contra o bem, esteja em campo por mim agora. Que sua presença pairando sobre minha vida seja luz sobre os esconderijos mentais do meu inimigo. Que onde ele pensa que ninguém o vê, o olhar de Miguel o surpreenda. Que a espada que eleva contra os que servem ao mal se erga mais uma vez, não para aniquilar, mas para interromper. Que o círculo de destruição que ele tenta manter seja desfeito sem aviso. Que seus pensamentos não avancem. Que sua energia contrária ao bem não se prolongue. Que suas ações passem a ser vistas pelos que ele tenta enganar, e que a verdade da sua intenção se manifeste diante de todos os que o cercam, para que perca o disfarce e se veja na transparência da sua própria escuridão. Que cada palavra negativa que ele lançou contra mim, mesmo que sem voz, seja agora tragada pela terra, como semente rejeitada. Que cada desejo de falência, de humilhação, de confusão, de atraso, de ruína, de caos, que ele projetou para minha vida, bata na muralha do céu e faça meia volta. Que essas energias, criadas por ele mesmo, não encontrem descanso nem abrigo em outro lugar, exceto no seu ponto de origem. Que o mal que parte dele encontre apenas a ele ao retornar. Que sinta, com clareza, o que significa desejar o mal sem ter sido provocado. Que experimente, no silêncio, a consequência exata daquilo que desejou com tanto empenho. Que a justiça do céu não tarde. Que o tempo da espera acabe. Que meu espírito não precise mais suportar a opressão sutil e constante que ele tenta lançar. Que meus passos não sejam mais travados por obstáculos que não nasceram da minha vontade, mas da obsessão dele em tentar me prejudicar. Que meu nome não seja mais levado por ele a lugar algum, nem em pensamento, nem em palavra, nem em intenção. Que nada mais parta dele em minha direção. E que tudo que ele deseja contra mim seja, por ordem do alto, devolvido com peso proporcional. Que ele saiba, através da própria dor,
que Deus não se deixa zombar, e que tudo que se semeia com ódio retorna com exatidão. Que eu seja cercado pelo silêncio celestial que neutraliza toda tentativa de confronto. Que minha mente esteja em paz. Que meu caminho volte a se firmar sem tropeços que não pertencem a mim. Que o nome de Deus seja pronunciado com reverência verdadeira em minha vida, e que todos os que tentam usá-lo para fins distorcidos, como o meu inimigo faz, sejam tocados pela luz que não aceita fingimento. Que ele pare, olhe para si e veja o que se tornou. Que entenda, ainda que tarde, que o mal não leva à vitória. Que veja que aquilo que tentou me causar está agora diante dele, e que nada além da presença de Deus pode ajudá-lo a se levantar novamente, se é que desejará se levantar de verdade. Que os santos que invoquei estejam ao meu redor por tempo indeterminado. Que suas presenças fiquem. Que o mundo invisível me veja guardado. Que os olhos do inimigo, ao se virarem para mim, sejam cegados pela claridade que me cerca. Que suas intenções não consigam mais atravessar as barreiras da oração. Que sua influência cesse, que seu nome perca presença nos meus pensamentos, que sua figura desapareça da minha vida, se não for para se render ao bem. Que minha alma encontre novamente a tranquilidade de caminhar sem a sombra constante de ataques disfarçados. Que meu espírito esteja fortalecido. Que eu siga sem medo, sem retrocesso e sem brechas. E que o inimigo, por sua vez, seja deixado diante de suas próprias escolhas, para que viva tudo o que tentou construir contra mim. Porque a justiça de Deus é perfeita, os olhos de Deus não se fecham, e o mal, por mais que tente se manter, sempre será exposto e vencido. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.